Comandante Penitelli, quinta-feira, né, atualiza o seu estado. Número acidente no incidente que acontece e o território Laran. Comando Penitelli relata moscada, autoridade de segurança continua a captura cidadão na Betama ilegal via fronteira terrestre. Foi encontro o chefe Estado, comissário Faustino da Costa, informa a autoridade de segurança continua a captura samba timoroan no estrangeiro, Nebetama não sai ilegalmente e a zona fronteiriza. Se te vou tirar até, né? Acidentes não vê resulta grave, católico, né? Nem a casa rua. E recente parlamento não vê resulta M de mate. Tanto não se deve te vou tirar até, né? Como vai, é? $1 bits. E na rua, e vendemos com a minha polícia. Temos casos, incidentes, crimes ordinários na veia, ofensas à integridade, balão, me acontece, crime de ver que bota, mas que me acompanha, caso passe, nem ver resultados jovens da mata, nem a minha polícia, pessoas que são presidente da República. Incluímos assunto fronteira, como a contrabando na veia. Polícia Nacional lavraram quase a captura samba EMA. Tanto itenema Timoruan, EMA estrangeiros. E está detecta problema nenhum, mas a samba é Timor, né? Necessidades básicas é Timor barato. E a Timor Ocidental é né? Caro. Então itenemos era aproveitar, né? Nemaca, está a captura samba bebê. Tuir plano se deporta fila para nação origem, vai ir arrematar no processo de investigação. E a fim de semana, Takara emang nain tolu. Emang Indonesia ida, Timor Wan nai ruo, nai ya bapak naru dit. Ia kusila ia, ia moze esuai, ane sain tebal sehaten, kare da barak liu ikus, makida nain hitu, emos nain tolu, nebe koordinai lah para tuhare ekonoban ini ya, deporta sama emos. Comando PNTL se continua a reforçar a segurança por decisão governamental, tanto o de garante situação e da Hakmatek e a sociedade. Júlio Nascimento, Lucas da Costa, ba RTTL.